Cautela de criança pra brincar de morto-vivo. Que moleque exibido, Rosário que na imagem que tá dormindo. Respeita, caralho. Quem sabe é Deus que me ilumina. A inveja é cobra cega. O peso de ser simples no mundo de vaidade. E aí, rapaziada, vamos fortalecer o canal do meu parceiro. É hora de dar tchau.